Outono chegou e a Socorro da Doce Magia não podia deixar de preparar coisas especiais para vocês. Não é mesmo, Socorro? Sim, a nossa coleção Outono Inverno está maravilhosa. Nossos vestidos vão do P ao XG para o dia a dia e para ocasiões especiais. Nós temos também a coleção em jeans, de cintura alta a partir de R$ 54,90 à vista. Nós temos as calças coloridas, nós temos as bermudas que estão em promoção e nós temos vestidos de verão a partir de R$ 49,90 à vista. E a Doce Magia fica onde? Avenida Marechal Floriano Peixoto, 192. Nosso telefone 3922-7901. Com estacionamento bem em frente à loja. Doce Magia. A loja que contagia.